Solta o som. Salve rapaziada, Machado FF aqui na voz. Bom, como vocês pediram muito aí nos comentários, vou estar fazendo um vídeo aqui mostrando a conta do Jonas. Essa conta aí que eu tô usando enquanto a minha conta tá banida, né? Solta o som. Então, lembrando, essa conta aqui não é minha, tá? Essa conta aqui é do amigo, do Jonas. Um salve aí pro Jonas, tamo junto. E bora lá, né? Vou começar aqui mostrando o cofre. Uma conta bem gemada, se for ver aí, né? Tem os passes da hora, o passe do Steampunk aqui, ó. Várias coisas da hora. Eu vou estar colocando a musiquinha aí pra ficar mais da hora o vídeo. É nóis, tamo junto. I'm not a kid anymore. Fuck. I'm not a kid anymore. Lost track of time now. Look where we at, yeah. I just wanna recure. But I can't think about it, cause I know that I can't go back. And even if I get a second chance, then maybe I can love you again. But so I'm not a kid anymore. Been going on lately, had to figure it all out in a couple months. And I've been tempted by them drugs mainly, but I can't let myself down, no. I'd never wanna give up, and it's all a mess, but at least I kept my sanity, yeah. And man, I've been a mess, and I don't know what is happening. I'm not a kid anymore. Lost track of time now. É, rapaziada, como vocês viram aí, tem bastante coisa da hora, né? Solta o som. E essa conta aqui tá fazendo mais vídeo nela. Chegou a hora. Solta até o som. Recuperar a minha, né? E é isso, rapaziada. Não vou mostrar as roupas femininas porque ele nem tem muita roupa feminina assim, tem mais masculina mesmo. E é isso, tamo junto aí, valeu por assistir até agora. É nóis, falou.